reunimos nós mais uma vez aqui para uma resenha e dissecando um álbum do metal brasileiro aqui do começo ao fim. Hoje a banda vem lá de Lavras, Minas Gerais, O Ódio ao Extremo, com seu álbum Animal de 2014. A banda já tinha lançado uma demo, né? Acho que lançou depois um single, alguma coisa assim. Esse é o primeiro álbum dos caras até então, o único. Né? Se alguém tiver notícias da banda aí, manda pra gente, atualiza a gente aqui no canal. E a banda começou em 2012 e já 2 anos depois já tava lançando esse álbum, né? Chamado Animal. Uma capa bem interessante, assim, né? Você sente ali a raiva na capa ali de cara. Aqui estão as 13 faixas e para uma banda que mescla ali, né, um hardcore assim, um espírito hardcore com algumas coisas do metal mais extremo, né? 13 faixas com um tempo grande, tá? É um álbum curto não, é um álbum bem longo, tá? Para esse estilo adotado pela banda, ok? Lançado aí pela Eternal Hatred, tá? E distribuído pela Voice, um álbum que você acha bem fácil por aí. Você dá uma garimpada aí nos sites, né, de compra online, várias lojas você consegue encontrar este álbum. E temos então um quarteto, né, o Bruno Lelis no baixo, o Raoni Guimarães, o Samuel e o João, né, o vocalista. Como eu disse para vocês, o som dos caras, né, vocês já viram, um som bem agressivo, bastante coisa de guitarra, assim, algumas guitarras assim, me lembrando, remetendo ali para um Slayer, tá? Mas um espírito muito hardcore e um vocal, né, muito extremo, né? Seguindo aqui a listinha de agradecimentos, tá? E algumas informações técnicas. Bom, então temos aí o agradecimento. Vamos escutar mais um trechinho deles aí. Tá aí, né? Acho que uma referência de banda assim que você pode, meu, ah, eu gosto dessa banda, então será que eu gosto do Ódio ao Extremo? É Ratos de Porão, né? Na fase mais assim heavy deles, né? Me lembrou bastante, principalmente pelos timbres, às vezes vocais, né, do João, tá? Seguindo aqui o álbum, vamos começar então a analisar cada uma das faixas, tá? Caos, que você escutou no comecinho ali, um instrumental curtinha, né? Uma intro bem metal, assim, bastante groove, muito peso, abrindo para Atentado Terrorista. E aí uma coisa interessante, e aí depende de você, se você gostar disso ou não, né? Eu acho bem legal, pessoalmente, muitas letras com cunho social, né? De reflexão, de revolta mesmo, o que deixa esse álbum com um espírito mais punk, né? Punk hardcore mesmo, que é uma linha mais adotada pela galera desse som, tá bom? Então, um Atentado Terrorista, os vocais bem nervosos, né? Ela vai nessa linha aí, hardcore com alguns lampejos heavy, tá? Umas palhetadas bem leve e os cunhos, né? Com esses teores bem sociais, que é o que tem no disco inteiro. Animal, que batiza aqui, né, o álbum, tem umas batidas tribais, tá? Bastante groove, assim, e aí vem os vocais, meu, hardcore, né? Bem punk hardcore. Gostei pra caramba do refrão, né? Que é muito nessa linha. E o final é punk. Toda essa música, meu, finalzinho, aquela gritaria, assim, aquela minimalista das letras. É totalmente punk o final da música. Então, pô, gostei dessa faixa, Animal, curti mesmo. Já Descartável é mais crossover, né? Com algumas influências de punk de novo, mas vai na linha mais crossover do estilo musical, tá? Seguindo aqui, vamos para a melhor faixa do álbum. Uma faixa que eu escutei várias vezes, fiquei indo e voltando, indo e voltando, não apenas pelo instrumental, mas pela letra. Uma letra sensacional, né? Odeio ou rodeio, né? Você vai entender se você olhar aí a letra, começa a olhar a letra, né? É um crossover absurdo, uma velocidade absurda, tá? Volta aí num ritmo depois hardcore no meio, tem uns riffs bem legais mesmo, tá? Eu achei que é muito Ratos de Porão essa faixa, e a minha favorita, tá? Minha faixa favorita essa aqui, principalmente pela letra dela, né? Não vou falar muito para não criar polêmica, mas olha só que letra inteligente, tá?
palhaçada generalizada, é mais uma com teor político-social, tá? Mais na linha hardcore, mas já soando em alguns momentos assim, pô, já escutei isso em alguma faixa anterior, ainda nas cinco anteriores isso já tinha aparecido, né? Seguindo aqui, olha aí a banda de novo, né? Esse aqui é o meio do encarte, tá? A banda aparecendo. E vamos então para algumas coisas esquisitas aqui, né? A faixa merda, né? Tem uma letra muito louca e ela é muito punk, né? Muito punk, eu achei já mais cansativa. Talvez seja a faixa mais cansativa. Entendi a mensagem que eles estão querendo passar, mas ficou para mim um pouco cansativo. Na real, guitarras bem pesadas, né? Com bastante groove mesmo. Aí entra um thrash metal assim, aquele thrash groovado total com um crossover, né? Então tem bastante variação de estilo. E tem até um momento aí que o baixo tem um destaque, aparece um pouquinho. Eu achei boa, uma boa faixa. Né? Inverno Nuclear é um pouco mais do mesmo. Né? Embora ela seja um pouco mais thrash, assim, um pouco mais metal do que hardcore, mas tudo que eles apresentaram é meio que reciclado aqui nessa faixa. Um pouquinho de mais de coisas que já foram mostradas. Chegamos em Futuro do Brasil. Né? Outro hardcore. Sem muitas novidades, mas com uma letra altamente reflexiva, altamente de cunho social, vale a pena você parar, pensar, né? Bem interessante, eu gosto muito quando algumas bandas resolvem aderir, né, para esse lado, com uma letra para a gente pensar e refletir. Seguimos para a faixa número 11, que é Não, né? Total Hardcore, uma letra ótima também, né? Então, destaque aí para as letras da banda, ok? Talvez seja a faixa mais rápida desse álbum e é uma faixa boa, né? A faixa 12, gente, sério, incrível. Se você pegar a data desse álbum e pegar a data que eu tô fazendo esse vídeo, você vai falar assim, não é possível, né? Não é possível. A faixa chama-se Palestina e parece, meu, que as coisas não andaram, né? As coisas continuam ali, sem querer tomar partido para um lado ou para o outro. Mas sério, como é que as pessoas não conseguem se entender? Pô, falta conversar, falta, sei lá, alguém chegar e falar assim, meu, não é só você, não é só eu, a gente vai fazer isso aqui, ó, e pronto. E investir numa educação, né, que pare de gerar ódio. Porque quando você cria as pessoas, né, com ódio por outras pessoas, isso se propaga. Isso se propaga, é uma lavagem cerebral, né, e vai ficar um problema insolúvel. Então é uma faixa bem rápida, né, tem um vocal muito agressivo. Nem dá pra entender o que ele tá cantando, não sei se foi proposital, né, em relação a essa letra bem polêmica, mas é uma faixa bem assim, né, um espírito, meu, sério, você tem que parar pra pensar um pouquinho, sem tomar partido. Tem umas partes de guitarra bem trash aqui, falando um pouquinho só da música, né, bem técnicas, achei interessante. Noia, é isso mesmo que você tá pensando, né, uma faixa bem punk, hardcore, falando, né, sobre o problema realmente da dependência química, que é um outro tema social para se discutir, né? Mostrando que a gente também não pode fechar o olho para isso, a gente tem que encarar isso como um problema de saúde mesmo, tá? Então é isso, né? Essa é a linha do álbum toda. Aqui temos o disco e a contracapa e a minha avaliação, tá? A arte gostei, nota 7,5 para arte, bem pensada, né, com um tópico assim, a coloração se mantendo, né, mandando uma consistência na arte. Os músicos bem simples, nada assim, excepcional, mas dando recado, 6,5. A produção poderia ser melhor assim, podia ter dado uma mexidinha aqui, uma mexidinha lá para mostrar um pouco mais, de repente, de uma técnica, saído das faixas muito repetitivas. E as composições também, né? Pelo menos uma faixa muito legal, né, que eu achei demais. Algumas faixas boas e o restante ali na média, meio repetitivas, tá? Com isso, para mim é um álbum 6,6, tá? Se você gosta de hardcore, você vai curtir esse disco. Se você gosta dessa linha hardcore com letras, né, de cunho social, você vai amar esse disco. Então tem que estar na sua coleção. Você que não curte, né, essa linha hardcore, crossover, groove, né? Não recomendo, porque acho que você vai achar muito cansativo, né? Você vai achar talvez muito maçante, e muito embolado o som, né? Mas para quem gosta do som agressivo, quem gosta de letras para refletir, quem gosta de hardcore, principalmente, e se você gosta de Ratos de Porão, né? DFC também, né? Você vai gostar, você vai curtir aí o ódio ao extremo, tá bom? Concorda comigo? Não concorda? Qual a sua opinião? Escuta mais um pouquinho deles, depois a gente volta.
Você entendeu, né? Você entendeu? Minha faixa favorita aqui, Rodeio, tá? Muito boa. Então é isso, gente. Não sei se você concorda, discorda de mim, se você conhece essa banda, né? Ódio ao Extremo. Comenta aí, deixa o seu comentário, tá? E se você não conhece, vai escutar, depois volta aqui e vê se você concorda comigo ou não, tá bom? Valeu, galera. Até a próxima.